Palavrão que eu tô filmando. Essa bola, Pedro! Uma bola, Mozart! Finaliza!
ela sobe. Thank you.
Bora, Amorim! Primeiro!
Certo no jogo! Sai na frente! É terceira! Pedro, não compensa! Organiza, sai! Thank you.
Levanta a cabeça, Balzano. Vamos botar a bola no chão. Miguel, ganha uma, Miguel, não ganhou nenhuma. Tá andando, troca.
Bora aqui! Bora, Matheus! Deixa eu lá de fora do gol. Agora. Agora.
Johnny. Vamos, Johnny! Galera, dá um passo atrás aí, por favor.
Miguel! De frente pro jogo, você quer voltar a bola, cara! Thank you.
Marcou! Uma só, cara! Tu ganhou uma bola! Thank you.
É nossa! Tira a mão, é nossa, pô! Volta pra lá, vamos voltar. Sabe que é nosso? Quer ficar de via atrás? Bora, Miguel! Se mexe, Miguel! Joga! Joga no Miguel! Trabalhar essa bola, Miguel! Olha o bota aí! Thank you.
Vamos, jacaré, logo, pelo amor de Deus! Passe!